Conta digital Santander é boa? Será que vale a pena? Nesse vídeo, Melhor Plano te fala sobre a conta digital do Banco Santander, serviços inclusos e tarifas. Oi, pessoal, aqui é a Ivna do melhorplano.net, o site que compara cartões de crédito, conta bancária, empréstimos e outros serviços financeiros e de telecom. No melhorplano.net você compara e contrata online. E nesse vídeo a gente fala sobre a conta digital do Santander. Mas antes, já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para ser avisado sempre que tiver um conteúdo novo. E nos acompanhe também pelas redes sociais. Por lá você fica por dentro das novidades sobre serviços financeiros e telecom. A conta digital do Santander pode ser aberta pelo próprio aplicativo e a gestão da conta também é feita pelo app. Apesar de ser uma conta digital, as tarifas vão variar de acordo com o pacote de serviços escolhidos. Aqui nesse vídeo a gente vai repercutir a conta digital com serviços essenciais, que é gratuita. Pix, 4 saques mensais, 2 transferências entre contas Santander, 2 extratos mensais. Esses serviços estão inclusos no pacote de serviços essenciais, que é gratuito. Caso você precise de mais serviços, como TEDs, DOCs ou a maior quantidade de extratos e saques, você pode optar por um pacote pago. Esse vídeo foi gravado em dezembro de 2022 e hoje os pacotes pagos variam entre R$ 14,75 a R$ 96,90. O Santander oferece mais uma opção de cartão de crédito, com e sem anuidade. No caso da conta digital, o cartão de entrada, o mais básico, é o Santander SX, que está isento de anuidade até junho de 2023. Após essa data, basta você cadastrar uma chave Pix ou manter um gasto mínimo de R$ 100 para não haver cobrança de anuidade. Santander SX, anuidade grátis até junho de 2023. Cobertura internacional, renda mínima, R$ 500 para correntista, saques na função débito e crédito, cashback no Shopping Esfera, loja online do Santander, descontos na Esfera Santander. Além dessa opção, há outras opções com programas de pontos e outros benefícios, porém nesses cartões há cobrança de anuidade. Apesar da conta digital do Santander não ter rendimento automático atrelado ao CDI como outras contas digitais, é possível deixar o seu dinheiro numa poupança Santander ou fazer investimentos. Entre as opções estão produtos como fundos, ações, tesouro direto e CDB e LCA, por exemplo. Lembrando que a rentabilidade desses investimentos e o prazo para retirada vão variar de acordo com a opção de investimento escolhido. E se você quer saber outras opções de contas bancárias, cartões de crédito, empréstimos ou até outros serviços financeiros, é só você acessar o site do Melhor Plano. Por lá você consegue comparar diversas opções e contratar online. O site do Melhor Plano é esse que está aparecendo aí na sua tela e também está disponível aqui embaixo na descrição desse vídeo. E se você ainda tem alguma dúvida sobre a conta digital do Santander, pode deixar aqui nos comentários que a gente te ajuda. Na descrição desse vídeo eu também deixei um link de um conteúdo com mais informações sobre a conta digital do Santander e alguns cartões desse banco. Se você usa algum cartão do Santander ou é correntista, compartilhe a sua experiência aqui nos comentários, pois ela pode ajudar mais pessoas. E se gostou desse vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. E ative o sininho para ser avisado sempre que tiver um conteúdo novo. E acompanhe o Melhor Plano também pelas redes sociais. Eu fico por aqui até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Melhorplano.net. Parou! Economizou!